Hello, seja muito bem-vindo ao English Yourself, canal criado para ajudar você a finalmente falar inglês no seu dia a dia. Aqui é a sua teacher, Lilian Bittencourt, e hoje eu vou te ensinar a usar corretamente o apóstrofo S relacionado à posse em inglês, o possessive. Sabe quando a gente fala o namorado da minha amiga, o carro da minha mãe, o presidente da empresa? A gente usa essa estrutura o tempo todo no nosso dia a dia. Bora ficar craque nela em inglês? Existem várias regrinhas relacionadas a esse assunto, mas eu vou focar nas principais e mais úteis, ok? Ok. Number one, regra geral, acrescentar o apóstrofo S na palavra a quem um objeto ou pessoa pertence. Por exemplo, my friend's boyfriend, namorado da minha amiga, my friend's boyfriend. That's my sister's boyfriend. My best friend's sister's boyfriend's brother's girlfriend. Repare que a ordem das palavras é bem diferente do português. Mas relaxa e nada de ficar criticando o idioma alheio, hein? O inglês e o português são línguas diferentes. Então a gente tem que aprender a forma como eles falam em inglês e aos poucos a gente vai se acostumando. Deal? Deal. Deal. Alguns exemplos. My mom's car. O carro da minha mãe. My mom's car. It's my mom's car. The company's president. O presidente da empresa. The company's president. Vamos ver o uso do possessive, apóstrofo S, em algumas frases? My son's name is Antonio. O nome do meu filho é Antonio. My son's name is Antonio. Stewie. My son's name is Stewie. Brazil's economy contracted in 2018. A economia do Brasil se retraiu em 2018. Brazil's economy contracted in 2018. É? Pô, não sabia. Ah! Regra number two. Quando o substantivo, estando no plural ou não, já termina em S, é só colocar o apóstrofo. My parents' house. A casa dos meus pais. This is my parents' house. I know. My parents' house is really cozy. A casa dos meus pais é muito aconchegante. My parents' house is really cozy. So cozy. The girls' uniforms are dirty. O uniforme das meninas está sujo. The girls' uniforms are dirty. The princess dress was gorgeous. O vestido da princesa era maravilhoso. The princess dress was gorgeous. Daddy, daddy, look at my new dress. Number 3. Quando o nome de uma pessoa já terminar em S, você pode tanto acrescentar o apóstrofo S ou colocar o apóstrofo. Por exemplo, o celular da Cris. Cris's cell phone ou Cris's cell phone. Cris's cell phone is broken. O celular da Cris está quebrado. Cris's cell phone is broken. Guess what? My phone broke. James's wife is arriving tomorrow. A esposa do James chega amanhã. James's wife is arriving tomorrow. She's coming! Number 4. Quando algo, uma única coisa, pertence a duas pessoas, é só acrescentar o apóstrofo S no segundo nome. Prince Harry and Meghan's wedding was beautiful. O casamento do príncipe Harry e da Meghan foi lindo. Prince Harry and Meghan's wedding was beautiful. At Monica and Chandler's wedding. Her mom and dad's car is a sedan. O carro da mãe e do pai dela é um sedã. Her mom and dad's car is a sedan. Agora, vamos supor que o pai e a mãe dela tenham cada um o seu próprio carro. Nesse caso, o apóstrofo S é adicionado a cada um deles. Her mom's and dad's cars are for sale. O carro da mãe e do pai dela estão à venda. Her mom's and dad's cars are for sale. Eu sei que são muitos detalhezinhos, mas quando a gente usa no nosso dia a dia, tudo vai se tornando bem mais fácil e simples. Então, bora praticar? Escreva uma frase nos comentários usando uma das regrinhas que você aprendeu aqui comigo e coloca hashtag HelloTeacher. Deal? Let's practice! Gostou desse vídeo? Então dá aquele like e compartilha. See you!